Start your computations. Olá, bem-vindos ao Maias, episódio 70. Sou a Fabi, estou a falar convosco a partir de Copenhaga e hoje é dia 15 de agosto, acho que eu. Sim, é sábado. E isto é um podcast de tricô e outras coisas, e hoje vou-vos falar um bocadinho de tricô, de um bocadinho de costura, mais especificamente de uma manta de retalhos que é-me fazer. Sim, acho que este vai ser um episódio mais pequenino, não tenho assim muita coisa para vos mostrar, mas pelo menos esta vez já tenho bateria na máquina e não preciso estar a correr como no episódio passado. Sim, projetos fazedores, não tenho nada terminado. Penso que no episódio passado também já vos tinha mostrado esta meia. Estou a tentar desenhar um modelo novo e isto é a segunda versão. A primeira fiz com um fio pintado à mão e assim, como é que se diz? Speckled. E esta é assim uma cor sólida. Eu do último episódio estava a dizer-vos que parecia que o fio estava mais fino e que não estava a perceber porquê. E realmente depois fui investigar e isto é um régia, mas é light fingering e é por isso. Está explicado. Mas sinceramente continuo a gostar muito da forma como está. Prefiro o fio mais grosso. Acho que é mais confortável de se tricotar com um bocadinho, mesmo fingering em vez de ser light fingering, mas gosto do aspecto das meias, acho que vou gostar das calçar acima de tudo. A única questão é que eu fiquei de experimentar as outras, o outro par de meias que fiz, a saber se gostava de calcanhar, porque conseguem perceber que eu fiz o calcanhar do avesso, porque gosto muito do aspecto do calcanhar assim, por fora. Ficar com esta de fora, sim, ficar com o avesso por fora, gosto muito. E também gosto muito destas duas cores assim, mas pronto, quero experimentar, ver se de facto se isto é confortável. Mas tem dado calor e então ainda não deu para experimentar. Então deixei assim parado por enquanto e depois logo decido se é para continuar ou não. Mas espero que sim, porque gosto muito da forma como está a ficar. Mas, sim, já vos falei muitas vezes, acho que não sei se é porque quarta vez que falo, quarto episódio, talvez terceiro, em que falo destas meias, por isso tenho que me despachar com elas, já estou farta. Mas pronto, por enquanto vou esperar, então, para ter a oportunidade de experimentar e depois, então, logo decido se continua ou não. Mas sim, o bege também era uma cor que eu, também é um régio qualquer que eu tinha aqui em casa e que é exatamente a mesma espessura. Eu acho que comprei este cor assim de ferrugem e este bege na mesma altura e é por isso que eles são iguais. E então, e claro, ficam bem um com o outro. Sim. Mas é isto, só tenho uma meia destas feita e vou esperar então e depois continuo. O outro projeto que tenho nas agulhas e é só este, não tenho mais nenhum. É o casaco que também vos falei a última vez. Que é o Albini, e agora não lembro o nome da designer, eu nunca tinha feito nada dela, eu penso que ela é uma designer, mas começou a fazer design há pouco tempo, e então também não a conheço, não a conheci antes, mas eu penso que é TT, não sei, eu depois ponho aqui, não sei, estou só a inventar, mas é um casaco super simples, raglan, de cima para baixo, parece muito mais escuro, não sei como é que está, como é que vai aparecer depois exatamente no filme, no vídeo, mas aqui parece que está preto e não é bem preto, é assim um cinzento escuro com uns bocadinhos de, assim dá se calhar dá para ver melhor, de branco. Sim, isto o fio que estou a usar é o Ulisse. Eu tive muito tempo a tentar perceber
quem é que era o produtor, não dava a lembrar. E não está aqui escrito, como é que é possível? Só se estava escrito neste bocado de etiqueta que falta, e pronto, mas é de Rerum Natura, acho que é assim que se chama. Também é o mesmo produtor do Gilead. Eu nunca tinha usado esta espessura nem deste filme, mas gosto muito desta composição. É 100% lã merino de ovelha que vive no Alentejo, mas é produzido em França. E eu penso, agora a trabalhar com ela, eu fiz a minha camisola... Não, eu estava para mentir. E é para dizer que, na minha opinião, que a Fonti e a Terra Natura têm exatamente... Utilizam os mesmos produtores, a mesma ovelha, tudo igual, porque o fio era muito parecido. E a única coisa que mudava era a cor. Mas, com as duas assim ao pé, eu estava para dizer isto de cabeça, mas assim um ao pé da outra, já não acho isso. Esqueçam o que eu ia para dizer. Mas pronto, estou a adorar este fio, gosto muito, muito. Acho que é super confortável, acho que vai durar muitos anos e adoro a cor, tudo. Estou a gostar muito, muito, muito. O modelo, estava-vos a dizer que era um raglan e eu tive que fazer aqui uma série de contas porque, assim, quantos à amostra. Porque ela no modelo original usava um fio de IKEA e eu quis usar este, um suporte, porque gosto mais da textura de um casaco, assim, com um fio mais fino. Então, naturalmente, tive que adaptar a minha amostra à amostra que ela, tinha. E eu, na minha amostra, consegui fazer... fiz com uma agulha de 4 milímetros, porque quis experimentar com alguma coisa. Eu já sei que tenho um ponto mais apertado, por isso, geralmente, tem que subir uma agulha, então fui logo para os 4. E claro, fazia mais sentido que eu tentasse aumentar o tamanho da agulha, para uma vez que ia usar um fio mais, menos espesso, para tentar ficar o mais próximo possível da dela, não ter que fazer muitas contas. E então consegui uma amostra de 9.5 cm e 8 pontos de largura e 8.5 cm de altura, em vez dos 10 que ela tinha. E depois fui fazer as contas e se eu quisesse seguir as indicações para o meu tamanho, fazia o S, penso eu. Mas pensando que não, me faltar meio centímetro a cada 10 centímetros, se nós medirmos tipo 90 centímetros de peito ou tipo 87, no final é uma grande diferença, não é? E então acabei por subir até ao M2. Ela tem os tamanhos assim, acho que se nos fizesse S, M1, M2, uma coisa assim. E pronto, foi isso que eu fiz. Fiz as contas e era aí que eu tenho que estar para ter pelo menos 10 cm de folga positiva, que era o que eu queria. Queria um casaco mais para o largo e não... Eu tenho sempre tendência para fazer coisas mais justas. E desta vez quis fazer uma coisa mais para o largo. E daí está tudo certo. Eu fiquei um bocadinho preocupada. Não sei se vocês conseguem ver. Se calhar não. Mas isto, a textura do fio com que eu obtenho... Do fio, a textura do tecido que eu obtenho ao fazer ou utilizar este fio com estas agulhas de 4 mm é um bocadinho mais aberto do que eu geralmente faço. Gosto mais de uma textura mais fechada, mas mais uma vez quero fazer uma coisa diferente, não quero assim fazer os mesmos casacos, porque senão não tem piada, as mesmas camisolas. E então vou deixar estar, espero não me arrepender depois, quando não é tanto de quando lavar, mas é de quando começar a vestir muito da gravidade, tipo fazer com que isto cresça muito. Espero que não, o facto de ele estar aberto, assim tão mais aberto, espero que não faça com que isso seja um problema no futuro. Mas é isso. E depois, bem, isto em relação, o tamanho do M2 foi em relação à diferença que obtive de meio centímetro, mas depois na altura 1,5 cm é bastante, e então tive que estar mais ou menos a olhar para o esquema dela e a ver qual é que é a altura da minha cava e aumentar, fiz mais carreiras, tentei fazer aumentar o número de carreiras sem aumentos de malhas de uma forma uniforme, já não sei quantas, acho que faço para aí mais de 10 carreiras do que ela diz e espero que corra tudo bem. A minha única questão, isto é tudo a teoria, não é? É que olhando assim o meu casaco, parece-me que ele é muito grande para mim,
Eu não sei qual é que é o meu problema, mas parece-me grande, pai. Mas depois ponho em mim e não parece assim um grande quanto isso. Não sei, vou-vos tentar mostrar. Eu até tenho um cabo gigante, juntei dois cabos, que é para ter a certeza se consigo experimentar isto como deve ser. Bem, primeiro, aqui já dá para ver que realmente de onde é que vem o detalhe da gola, que o que se faz é um raglan durante uma série de, não sei, umas 10 talvez carreiras, e depois montam-se uma série de malhas no início e no fim da carreira. Não, não é no início e no fim, é no início de duas carreiras, e para fazer assim uma parte completamente horizontal. Eu gosto muito deste pormenor, foi isto que me vendeu o casaco. Eu não sei, mas parece-me que fica grande. Não sei explicar qual é que é o meu problema. Eu acho que é de não ter experiência. Primeiro porque raramente faço casacos ou camisolas de cima para baixo. E depois porque, como costumo fazer coisas com menos folga, agora parece-me que está muito grande. Mas pondo assim, não parece estar grande, não é? Não sei. Eu até tenho posto mais ou menos aqui o raglan no sítio onde ele deve estar, à frente e atrás. E as mangas parecem-me estar bem. Aliás, eu já não estou a fazer agora, né? Estou numa secção que já não faço aumentos para as mangas. Estou só a fazer atrás e à frente. Mas estou com a impressão que não está grande. Ainda por cima, porque a seguir... Isto ainda vamos fazer a barra, não é? À frente. Não sei. Não sei se ele está grande ou não. Se calhar estou a ponderar não fazer mais aumentos. Deixá-lo só assim. Continuar agora só mais um bocadinho e depois separar para as mangas e depois não fazer mais ou menos. Mas justamente tenho medo que ele não fique com os 10 centímetros. Bem, eu acho que este problema se resolvia se eu não tivesse preguiça e tirasse as agulhas aqui dentro e metesse um fio. Mas pronto, ainda não... Acho que vou só continuar para a frente, para as mangas e depois aí já dá para... Acho que já dá para experimentar como deve ser. Pronto, agora estou só... Não sei. O problema é que as medidas que ela dá, e é normal numa construção assim, é só... Ou melhor, e as contas que eu fiz foi sempre para o peito. Então, as minhas medidas de referência, eu não sei quão grande é que... Ou que diferença é que tem na parte de cima dos tamanhos todos. Porque não é suposto ter uma diferença muito grande, não é? As pessoas podem ter um peito maior, mas a parte dos ombros geralmente não tem assim uma diferença muito grande, por isso, não sei, espero que não esteja a fazer as neiras e que seja isto, porque entretanto já me fartei de tricotar, não é? Já está muito grande. Mas pronto, eu olhando assim para ele parece-me que ele é grande, mas depois, quando o visto e pondo assim, até parece-me normal, não sei qual é que é o meu problema. Não, eu acho que vou continuar, vou acreditar na minha matemática e esperar por melhor. E acho que vai ser super confortável. O facto de ele ser assim mais aberto, acho que vai fazer com que o casaco fique bastante mais confortável. E é isso, estou a gostar muito. Eu não sei se vocês acham que isto é muito ou não, mas para mim isto parece-me muito. Eu acho que desta vez, não sei se tive duas ou três, acho que não chegou a três semanas sem gravar, não tenho certeza. Mas parece-me bastante para o meu nível de tricô, que não sou assim nada rápida a tricotar. E então estou contente, tem-me sabido bem. Eu acho que também é porque, apesar do casaco ser todo em ponto jersey, não é? Não tem detalhe nenhum, não estamos sempre a fazer a mesma repetição desde o início. Às vezes começamos a fazer aumentos nas mangas e à frente e atrás, e outras vezes é só à frente e atrás e depois troca. E então dá para sentir que não estamos sempre a fazer a mesma coisa, apesar de estarmos. Mas pronto, está-me a saber muito bem, especialmente eu acho que o fio ajuda muito. E estou a gostar muito, estou com mais vontade de tricotar mais coisas para este fio. Aliás, tanto este como aquele Fonti, gosto muito, o Nimbus e este Ulisse, gosto muito, muito. E disto de tricô, não tenho mais nada. E não estou a pensar em começar a fazer mais nada por enquanto. Está-me a saber bem, vou-me deixar estar, não quero ter muitas coisas nas agulhas. Eu gosto sempre assim, duas coisas no máximo, quando acabar as meias logo. Passo para a próxima. Da costura, não tenho tido costurar roupa. A única coisa que eu tinha para costurar de roupa era realmente só uma camisa, que tinha comprado um tecido de uns pássaros há muito tempo atrás, acho que foi no início do verão, mas nunca mais me apeteceu fazê-la, por isso acho que se calhar fica para o ano, que agora também já não apetece muito estar a costurar roupa de verão, não é? Quando estamos quase aí para o inverno, não é? Por isso, só tenho, não tenho nada para costurar, entretanto...
tenho um projeto, nada pensado. Portanto, a única coisa que me tem ocupado tempo na costura é a minha máquina dos retalhos. Eu mostrei-vos que estava a ter que cortar os triângulos e tenho duas filas de triângulos costuradas. Não sei se esta é a primeira ou a segunda, acho que é a primeira. Assim, e a segunda. Nenhuma destas filas tem o cor de rosa, para já são sempre cores muito neutras. Só os azuis é que são um bocadinho mais, têm uma cor diferente. Mas é isso, estou a gostar muito. Continuo, eu estou sempre à espera de começar a não gostar ou de me aborrecer com este projeto. Mas por enquanto está mesmo a saber bem. Nesta altura está calor, uma coisa diferente. Ainda não tive assim nenhum problema que me cause qualquer frustração. Por enquanto está a ser super giro. Quer dizer, tirando o facto de... Eu estou a seguir, acho que não sabes, também não disse, é as instruções do Little Pix Quilt, penso que é assim que se chama, da Paul Soul. Eu deixei o link nas notas, mas pronto, é esse o nome. E elas têm, ao contrário de mim, eu penso que também disse isto no último episódio, já não sei, têm uma cor neutra e depois têm uma cor, nos outros têm uma cor tipo um branco e depois têm um dos triângulos sempre com cor. Então vão intercalando um com o outro. E, por exemplo, no caso deles, todos os triângulos que estão assim, pernas para o ar, este, são brancos, por exemplo, e estes que todos estão para cima têm uma cor. Então, eles têm as instruções pensadas para isso. E, no meu caso, eu como inventei com as cores e cada triângulo tem o seu lugar, não faz sentido eu costurar as coisas assim. Eu não sei se me estou a fazer entender, mas basicamente eu costurei as duas filas exatamente da mesma maneira, sem me lembrar que isto devia, que eu devia ter costurado esta ao contrário, assim, porque depois quando eu for costurar as duas filas uma em cima da outra, não dá, não é? Estão tão iguais. A rotação dos triângulos não está feita e então, claro, isto não bate certo. Ou perco um triângulo inteiro, ou o que eu devia ter feito era costurar isto assim, que era para baterem certo, e assim já conseguia costurar bem. Mas o que eu estou a pensar é só chegar aqui e descozer, este é o último triângulo desta fila, descozer este e pôr no início e pronto, fica feito. Eu tive aqui grande planeamento, acho que já falei no último episódio, escrevi um blog post e tudo sobre isto, sobre cada cor. Mas agora estou-me a perceber que há muitas cores que são muito parecidas umas às outras. Por exemplo, estes brancos são muito parecidos, estes três, apesar de serem diferentes. E então eu vou deixar de me preocupar tanto com isso, dos triângulos não estarem exatamente juntos um com o outro da mesma cor, porque é inevitável que isso aconteça ao longo da manta, vai acontecer. E então tenho de parar de pensar muito nisso e não me preocupar tanto com isso. Bem, o planeamento já está, acho que não conto enganar-me mais vez nenhuma, mas quando fizer esta história de trocar o primeiro triângulo com o último triângulo pelo início da carreira, é possível que na vertical fique alguns triângulos com a mesma cor, mas não faz mal, não precisa ter muito. Mas pronto, o que eu estou a fazer, acho que já vos tinha mostrado assim, da última vez, tenho os triângulos todos cortados dentro de envelopes, tenho isto numa caixa. E depois, cada envelope tem um número, que é o número da cor. E depois, tenho assim uma listazinha. Vou-vos mostrar. Uma listazinha, a primeira e a segunda já costurei. E depois eu vou só, agora amanhã, quando fizer a próxima fila, chego aqui e vou juntar. Eu já sei que quero juntar a cor 8 e a cor 35, dois triângulos, essas cores, um em cima do outro, e por aí fora fazer assim pares. E eles neste modelo, penso que é uma técnica de fazer mantas de retalhos, que chamam-lhe, penso que é chain quilting ou chain sewing, não sei. Mas é o plano, o que se chama fazer é eu pego nestes números todos, seleciono cada triângulo, cada par de triângulos, e coloco só uns alfinetezinhos e depois faço esses espaços todos,
primeiro, primeiro pôs todos assim uns dos outros e depois a máquina da costura e continuamente coso um triângulo ao outro, sempre, e, mas depois entre cada par, os pares não vão ficar juntos assim, não é? É só por dizer que costuro os triângulos, junto os dois triângulos um ao outro, continuamente, sem parar, não é que eu faça coisa um ao outro e depois parto o fio da máquina e depois vá buscar outros pares, não, aquilo faz-se tudo seguidamente e depois cortam-se entre cada par e depois continua-se, em vez de fazer pares, fazem-se dois pares de dois e depois assim, sempre assim, até que a fila fique completa. E pronto, está sempre giro, parece que estou a fazer um puzzle, a parte da costura é a comparar com o resto da preparação toda, não tem nada a ver, passamos muito mais tempo a preparar coisas do que propriamente a costurar, pelo menos nesta fase é assim. E estou a gostar muito, está assim mesmo giro, adoro ver as cores dos triângulos e depois não saber bem o que aí vem e aí vou a um envelope e tiro uma cor e outra, se bem que agora entretanto o meu cérebro já conseguiu saber que, por exemplo, eu sei que do 0 ao 9 é mais ou menos assim para os beiges e depois tipo nos 30 são os azuis e os castanhos são os 20 e que já sei que o cor-de-rosa que é o 41 e que ainda não apareceu, não é cor-de-rosa, cor-de-laranja é o 41 e ainda não apareceu nenhum, mas já sei que na próxima fila está lá um cor-de-laranja e estou muito entusiasmada. Isto é ridículo, eu não devia estar tão contente, mas pronto, estou a gostar muito e é isso, não tenho nada para vos dizer de artes manuais, acabei. Nós estamos de férias agora até o final do mês, por isso tenciono só... Primeiro temos a aproveitar o tempo. Tivemos 2 semanas de muito bom tempo, com as quais eu não estava nada a contar, pensava que já estava, que tinha acabado. Pronto, estávamos no outono, já tinha aceito que era assim, não íamos ter verão, mas não, tivemos 2 semanas. Temos tentado aproveitar ao máximo mergulhos no canal de manhã, só durante a semana, ao fim de semana não dá porque... Quer dizer, não somos muito cedo, ao fim de semana ainda dá, mas o resto do tempo é impossível porque está tudo cheio de gente e nós não podemos arriscar, por isso temos sido mais só durante a semana. Temos alguns passeios de bicicleta na floresta e ontem fomos até à praia, foi muito bom. Dá uns mergulhinhos no mar. O mar aqui é assim uma espécie de... Opa, eu não quero dizer Algarve porque não é, é Algarve no sentido em que não há ondas, mas pronto, isto de comparar as praias daqui com as praias de Portugal não faz sentido. Mas pronto, é boa na mesma. Não é muito longe daqui, para ir a 7 km, dá para ir e voltar de bicicleta, faz-se bem. E pronto, hoje acho que não fomos dar uma corrida de manhã. Temos feito assim muitas coisas, tentar o mais possível passar algum tempo na rua em segurança, sem coisas malucas, de estar ao pé de muita gente. Mas é isso, já sei que segunda-feira acaba o bom tempo, mas vamos tentar na mesma dar umas voltas de bicicleta e talvez conhecer um bocadinho mais da Dinamarca, um ou dois sítios que queremos ir conhecer. E de resto, tenciono só tricotar e, acima de tudo, fazer a manta da costura. Se bem que eu costumo costurar na mesa de jantar e o meu marido pinta miniaturas de Warhammer e assim, não sei se conhecem, mas miniaturazinhas de uns monstros, não? Tem uns marinos e uns orcs e umas coisas. E então temos que partilhar esse espaço e não dá assim muito jeito. Mas pronto, não faz mal. Vamos conseguir arranjar a forma de estarmos os dois a fazer estas coisas. Mas é isso, acho que não tenho nada para vos dizer. Estava com muito sono há bocado e estava com muita vontade de gravar o podcast, mas estava cheio de sono. E é porque temos andado a fazer tanta coisa física e tivemos tanto tempo sem fazer nada que tudo é um bocadinho de exercício de manhã e passo o dia inteiro a morrer de sono. Pronto, mas bebi um expresso e agora pronto, já fiquei com mais energia e fico contente porque estava mesmo com vontade de gravar. E é isso. Vemo-nos quando as férias acabarem, talvez em setembro. Acho que este mês já não devo gravar mais. Digo eu. Não, talvez gravar. Não sei. Logo se vê. Até à próxima. Tchau.